Conselho de Imprensa realiza workshop com a combate à desinformação eleitoral e a Timor-Leste. E a terça semana, né, secretário de Estado de Comunicação Social, Mirius Juvenal dos Reis Sacara, presidente interino do Conselho de Imprensa, Espírito Dias Ximenes, hala workshop li Husi Jum, o Conselho de Supervisão Facebook e Indonésia, Indi Bayuni. Objetivo Husi workshop né, a tu combate desinformação eleitoral e a Timor-Leste li liu distribuição desinformação eleitoral ne behetan durante a eleição presidencial primeira volta. Além de né, capacita foi ensaio para desenvolver iniciativa sustentável para combate a desinformação, no capacita foi ensaio para equilíbrio narrativa no espaço online. O objetivo é né, o ensaio para ter cidadão e capacidade e conhecimento onde utiliza a mídia social. Né? Neve, intenção de educação cívica, com a literacia digital, mas que não é. Prepara e ter cidadão, para ter capacidade e skill ou de usar mídia digital, como a técnica. E te prepara plataforma técnica balu, a UNDH, e até o Badak, e te se lança plataforma ida com a boa notícia com a Timor-Leste. Notícia dia com a Itanerai. Então, e te pode ser se sente, e a notícia balu não vem mais dia. E te bele orgulho, que a notícia não é foto Itanerai. E tem imagem na sauna em Nian, bele a tamanha neba, para MRI liur bela acompanha, kata ia timor ne laos buat update, i buat diak barak. Ida seluk plataforma ida, mak ita oferece para semak hare, kata iha notisia falsu, iha ID falsu, ita konten tia henapa. Presidente interino do Conselho de Imprensa, Espírito Dias Ximenes Ateten, workshop ne ato minimiza passo desinformação e a rede social, liliu hirak nebe gosta lança hoax e a mídia social. E da desinformação e a situação barak né bem acontece de liu e sira contribui e sirnia hanoin baram com a desinformação e a situação política e tem orsne de liu eleição presidencial tanto o insama e tabela combate desinformação e a eleição presidencial de 2022 tanto de ne conselho de imprensa o CNC Hare katak topik dene importante atu bele halakon tiha dalabarak te bolu hoax, desinformasaun, fake news, musu dalabarak tambadit ita sala uza Facebook, WhatsApp, Twitter, iha plataforma digital sernebe iha. Terplano plano Secretaria de Estado de Comunicação Social se lança contém boa informação no ID falso Siram. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, Ziamen.